Boa tarde, nós estamos aqui na TV 247 para uma entrevista com o governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel. Hoje é uma entrevista conjunta, a TV 247 recebe Renato Rovai, da revista Fórum. Nós vamos assistir, fazer uma conversa aqui com o governador do segundo maior estado brasileiro. E é nesse momento muito especial que o país atravessa. Eu queria começar falando, governador, sobre Minas Gerais. Porque Minas Gerais... teoricamente, estava escalado para ter um destino como o do Rio de Janeiro. Inclusive, foi colocada ali uma oferta do governo federal, do governo Temer, um projeto de distribuição semelhante ao do Rio Grande do Sul, idêntico ao do Rio de Janeiro, que hoje está sob intervenção federal, e nós sabemos muito bem que não é só por uma questão de segurança pública. E vocês resistiram. Resistiram e estão... E a situação ali não está nem como o Rio Grande do Sul, nem como o Rio de Janeiro. Como é que foi isso? Como é que... Não, de fato, você tem razão. Nós sofremos ali. Primeiro, a nossa situação financeira é mais ou menos parecida com a do Rio e com a do Rio Grande do Sul. Talvez não tão grave, mas é muito difícil. Nós herdamos um déficit de 7 bilhões de reais, na verdade, mais um tiquinho, quase 9, 8, 8 e pouco, quase 9 bilhões de reais no primeiro ano. Depois a gente reduziu um pouquinho, mas ele fica oscilando entre 9, 8, 7 bilhões de reais. Ou seja, a diferença entre o que a gente arrecada e o que a gente tem que gastar para cobrir as despesas obrigatórias do Estado. Isso anual? Chega a isso, anual. Bom, isso nós herdamos da administração passada. Então, e nós decretamos calamidade financeira, como o Rio fez e como o Rio Grande do Sul também. Bom, o governo Temer montou um pacote chamado de recuperação fiscal para os estados, para todos os estados que estivessem mais ou menos na mesma condição que a gente, e esse pacote impunha restrições muito fortes à administração do estado, né? E obrigações que a gente se recusava a cumprir, porque nós teríamos que vender as empresas estatais. Então, vender a CEMIG, vender a nossa empresa de saneamento, a Copasa, privatizá-las, né? Privatizar a Codemig, que é a empresa de desenvolvimento do estado, que tem os rendimentos do nióbio, um metal raro, muito, muito precioso, e que Minas Gerais tem a maior jazida do mundo. Enfim, o estado do Rio aceitou as condições, né? O governador Pezão, com muita dificuldade, aprovou na Assembleia Legislativa as leis necessárias para isso, mas também não teve sucesso, porque a SEDAE não foi vendida, ninguém, uhum. Não houve demanda pública para a SEDAE, e com muita dificuldade é que ele conseguiu o empréstimo aí do governo federal de 3 bilhões, que mal deu para atualizar os salários lá do Rio, pagar os atrasados, né? O Rio Grande do Sul não conseguiu aprovar na Assembleia as leis autorizativas para esse conjunto de exigências, então aderiu, mas não teve os benefícios, não conseguiu completar o pacote. E nós simplesmente nos recusamos a aderir, né? De lá para cá, o que nós estamos vivendo, de fato, é um cerco muito forte do governo federal contra Minas Gerais. Aí a gente pode conversar sobre isso, tem inúmeros exemplos que mostram esse cerco. Nós, de fato, resistimos e vamos continuar resistindo, né? Eu acho que essa imposição, essa forma de estrangular e, na verdade, liquidar o Pacto Federativo, vai na contramão daquilo que foi, por exemplo, a relação do presidente Lula, quando presidente, mesmo da presidenta Dilma, com os estados, inclusive com Minas, que era governado pelo partido de oposição, Lula, que era o PSDB. Eu queria perguntar uma coisa para o senhor. Pois não, claro. Que é o seguinte, nós estamos numa tumultuada sucessão presidencial. Mas estamos numa tumultuada sucessão presidencial. Como é que o senhor vê? Que tipo de presidente, que tipo de gestão a gente pode esperar para tirar os estados desse sufoco? Porque o estado está no sufoco, está aliviando o sufoco, mas não está respirando normalmente. Teria que ser feito um novo pacto federativo econômico, que tipo de governo, tributário, que tipo de política econômica teria que ser feita? Porque tudo isso tem como origem uma política econômica que foi esvaziamento, cancelamento de investimentos, né? Quer dizer, uma recessão proposital, né? Que tipo de coisa ele podia pensar para que o Estado se recuperasse, para que o Pacto Federativo tivesse algum sentido? Veja, essa questão ela vai nos levar diretamente para outra discussão, vou dizer qual é. Os Estados todos brasileiros estão mais ou menos na mesma situação, alguns em fase mais aguda, que é o caso desses três que eu mencionei, inclusive Minas Gerais, outros ainda não tão agudos, mas a situação é mais ou menos a mesma. Vou te contar o caso de Minas, que ele serve como exemplo emblemático dos estados como um todo.
Minas Gerais, se nós tomarmos o orçamento fiscal do Estado, estrito senso, sem a parte previdenciária, o Estado é superavitário em mais ou menos 8 bilhões de reais por ano. O Estado arrecada mais do que gasta, 8 bilhões de reais por ano, se nós separarmos a previdência pública do orçamento fiscal. Então nós teríamos, se nós não tivéssemos... Previdência dos servidores. Se nós não tivéssemos a previdência pública, se nós não tivéssemos que pagar a folha de aposentados, nós teríamos 8 bilhões para aplicar em rodovias, escolas, saúde, modernização dos equipamentos, até aumentos de salários, se fosse o caso. Bem, mas nós temos a previdência. Então, quando a previdência pública entra no orçamento do Estado, ela não só acaba com esse superávit, como produz um déficit adicional de 8 bilhões. Então, em vez do superávit de 8, nós temos é déficit de 8. Como é que isso acontece? Pelo seguinte, é porque nós arrecadamos, Minas Gerais, arrecada por ano de contribuição previdenciária, mais a patronal que nós temos que colocar, então, ou seja, o desconto que a gente faz na folha dos servidores, mais a patronal, nós arrecadamos mais ou menos 5 bilhões de reais. Isso é o número do ano passado, 2017. E pagamos de salário dos aposentados, só dos aposentados, 21 bilhões por ano. Você arrecada 5 de contribuição. A diferença é 15. 15, 16. Como nós temos um superávit fiscal de 8, então, os 16, os 15 ou 16 menos os 8, vira 8. Vira, ou seja, 8 de déficit. O recurso da Previdência foi utilizado em governos anteriores. Significa o quê? Não foi capitalizada. Não foi capitalizada, e significa que hoje, Minas Gerais, assim como a grande maioria, não todos os estados brasileiros, tem que tirar do seu cofre do tesouro, dos impostos que a população paga, nós temos que tirar 16 bilhões de reais por ano para pagar, para inteirar a folha de aposentados. Porque nós só temos 5,5. A folha de aposentados da Previdência Pública. É da Previdência, claro, Pública, dos servidores públicos. Tá. Então, qual é o drama, Paulo e Rovai? Nós temos que chegar para o cidadão comum e perguntar para ele o seguinte, para a Dona Maria, que está ali trabalhando, para o seu João, que está ali trabalhando, falar, o senhor acha, a senhora acha que o imposto que a senhora paga, o ICMS, que a senhora paga quando compra qualquer mercadoria, ou o IPVA do carro do seu marido, a senhora acha que esse imposto está indo para a escola do seu filho, se for escola pública, para o custeio da segurança pública, da polícia, para o posto de saúde ou para o hospital filantrópico, mas não é verdade. O dinheiro do imposto que a senhora está pagando está indo todo ele para pagar salário de funcionários, e pior, dos funcionários que já trabalharam, não trabalham mais, são inativos. Bom, eles têm direito, é óbvio que eles têm direito, mas quem é que disse que nós, cidadãos comuns, temos que usar o nosso imposto para isso? Por que é que a fonte de arrecadação da Previdência tem que ser essa e não deve ser outra? Então, e qual essa seria é a discussão. Outra, pois é, não, peraí, deixa eu chegar lá. Essa é a discussão que nós vamos ter que fazer com a população. E isso é no Brasil inteiro. Sim. A Previdência Pública da União é a mesma coisa. Nós estamos pagando imposto para sustentar a folha de pagamento da Previdência Pública. As camadas privilegiadas, também, o funcionalismo, também. Não só, né? mas tem os juízes que ganham pouco, como a gente já sabe. Eu tô dizendo. Desembargadores, digamos, os magistrados, tá tudo lá. Tem as distorções e tem o Barnabé, que recebe ali salário mínimo. Tá tudo lá. Então, o que acontece? Nós, professores. Essa é uma discussão de fundo que tem que ser feita no Brasil. E eu acho que a discussão da reforma da Previdência começou errado, porque ela começou pois pelo regime geral. Deveria discutir a pública tinha antes da tinha que começar da pela pública, privada, porque essa que é a questão. Bom, então, o que eu acho que vai ter que acontecer? Nós vamos ter que criar fundos previdenciários nos estados, cada um com o seu, ou até podia ser um grande fundo nacional compartilhado por todos os estados, é mais complicado. O melhor é cada um ter o seu, né? Que aí também se quebrar um resolve o problema daquele. Capitalizar esses fundos com o que fosse possível, com os ativos que os estados têm, ativos imobiliários, ativos financeiros, se fosse o caso, emitir, autorizar a emissão de papéis também para financiar esses fundos, né?
Vai, e aí, esses fundos deveriam ter uma administração à parte. Eles não podem ser do governo. Como, eles têm como que ser os fundos de pensão, como tripartite, fundos de pensão, como é, funcionários, exato, governo, como é a sociedade, previ, enfim. Como é o fundo da Petrobras ou do Sim. Banco Central, o que for. E aí, os participantes do fundo, que são os atuais servidores ativos e os inativos, têm que eleger uma administração e compartilhar entre si o problema. Se é deficitário, como é que nós vamos fazer para cobrir o déficit? Nós quem, Carapada? Nós, servidores públicos. Não é o conjunto da população. Tem que ser os servidores públicos. Nós vamos diminuir os benefícios? Mas, ou vamos aumentar a contribuição? Ou vamos fazer as duas coisas? É claro que não podemos fazer isso de chofre, para não tirar o direito daqueles que o têm. Agora, pode ter um teto também, né? Pode ter teto, pode ter um prazo de adequação de 10 ou 12 ou 15 anos. Durante 10 anos o Estado continua colocando, e a União também, os seus impostos. Mas lá na frente tem que ajustar. Se não ajustar, nós vamos viver eternamente essa... vamos chamar assim de injustiça, que é você usar o imposto do cidadão comum para pagar o salário dos aposentados. Eu queria fazer uma pergunta assim, me colocando na posição do cidadão de Minas Sim. Gerais, ou que seja cidadão de São Paulo, que tem o Dória também falando em reformar a Previdência, de outras maneiras e tudo isso, tal, tal. Qual que é a diferença, porque o Brasil assim, acabou de, uma das poucas vitórias obtidas assim, pelo movimento sindical, pelo movimento popular no Brasil, foi o cancelamento da votação da reforma da Previdência. É muito justo, porque muito da justo. Forma como estava, não podia Eu ser. Eu queria que, assim, o senhor que está falando disso, quando o senhor acabou de, a gente acabou de obter uma rara vitória. O senhor está em casa tranquilo, vem um governador do PT, falando assim, não, olha, tem que mexer na Previdência. Explica para ele que está vendo ali, qual que é a diferença, por que que isso não é uma ameaça, como foi a reforma da Previdência do Temer e do Meirelles, que, olha, as pessoas estavam dando pulos de raiva quando viam e ficaram felizes quando não aconteceu. Qual que é a diferença desse plano aí, que é evidente, ajustes, parece que todos os técnicos dizem que é preciso, mas queria que o senhor explicasse um pouco, para não ficar uma dúvida, bem, o cara vem aí, fica na mesma coisa aqui. Não, né? Primeiro eu estou falando da Previdência Pública. Isso, exatamente, explicando bem isso. A Previdência Pública interessa basicamente para o servidor público. Claro, exatamente. Para o cidadão comum, nada. Não afeta. Pelo contrário, ele não sabe que o imposto dele está pagando o salário dos aposentados, tá. Ele deveria saber e nos ajudar a pensar uma solução, não é? O regime geral é outra coisa. O regime geral, de fato, é a responsabilidade do conjunto da sociedade. Nós vamos ter que achar uma solução que envolva toda a sociedade. Mas a Previdência Pública, não. A Previdência Pública deveria ter sido sempre um assunto dos servidores públicos, como o Rovai lembrou, como são os fundos de pensão das estatais, né? Você é uma gestão tripartite, você tem os servidores ativos, os inativos e... a União, o Estado, que aporta também recursos. Mas não pode ser tudo por conta do Tesouro. Então, o primeiro ponto é esse. Com certeza, né? O segundo ponto, nós não podemos sacrificar aqueles que já estão inativos. Eu acho que a gente tinha que ter um princípio basilar, que para os novos que estão entrando, você pode até mudar o sistema, o regime, colocar tetos, colocar contribuições diferenciadas, o que for. Mas para os que já estão, você não pode tirar, né? Para não incorrer naquele ajuste selvagem, por exemplo, que foi feito na Europa. Portugal fez um ajuste há pouco tempo atrás, cortou 30% do salário dos inativos. A Grécia cortou até mais. Isso nós não queremos e não devemos fazer. Então nós temos que ter uma regra de transição e temos que capitalizar esses fundos que eu estou mencionando e achar um ponto de equilíbrio. É claro que vai ter que aumentar um pouco a contribuição de quem está ativo, né? Porque é insuficiente para financiar. Reduzir talvez o benefício, não de quem já tem, mas de quem está entrando agora na carreira pública. Né? Essa discussão tem que ser feita de forma transparente, de forma organizada, mostrando para o cidadão comum quais são as limitações e os benefícios, e envolver o servidor. Ao fim das contas, a responsabilidade desses fundos tem que ser do servidor público. Ele é que tem que definir como é que vai ser, se vai financiar com mais contribuição, se vai reduzir o benefício do futuro. O senhor propõe uma fórmula que seja a retirada do Estado da gestão ao longo do tempo. Não de imediato, agora, em 10 anos, 12 anos, 15 anos. Mas se não for feito isso, e já podia estar sendo discutido, se não for feito isso agora, pegue o caso de Minas Gerais, o nosso déficit é inteiramente por causa da Previdência Pública. E a dívida? Pública. Quanto que vocês pagam de dívida hoje lá? A dívida não é um problema. Ela até já foi, mas hoje não é. Houve uma renegociação
da dívida dos estados com a União, e eu diria que as prestações foram reduzidas e hoje a situação dos estados como um todo é relativamente confortável do ponto de vista da dívida. Mas só não temos é capacidade de mais endividamento. Isso aí, a nossa capacidade é muito limitada. Vai melhorar um pouco agora. Essa crise aí da relação arrecadação com os gastos de previdência pública que está levando o senhor a enfrentar uma greve de professores hoje lá no estado? Porque, sem dúvida. Por atraso de pagamento, né, governador? Sem dúvida. Não, veja bem, a questão dos professores tá inserida nesse contexto, mas ela é um pouco diferente. Nós fizemos um acordo no início do governo, e eu acho que foi justo ter feito, porque havia uma reivindicação dos professores mineiros de receber o piso nacional de salários, que não era pago. Nem lá, nem no Rio Grande do Sul, em alguns estados. Acho que no Rio Grande do Sul ainda não é, né? Não, ainda não. Então nós fizemos um acordo para chegar, para tentar pagar o piso, e melhoramos de fato o salário. Nós tivemos ali, eu acredito, com um aumento em torno de 50%, 48%, 50% do salário real. No aumento do salário médio dos professores. Foi a única categoria que teve, de fato, aumento nesses 3 anos nossos de mandato, devido à imensa dificuldade financeira. Mas mesmo com o déficit, nós optamos por valorizar. Agora, chegou um ponto em que a gente não podia avançar mais, porque o que aconteceu? Nesse ano, nós ultrapassamos aquele limite imposto pela lei de responsabilidade fiscal. Quer dizer, quando você passa de 49% da receita líquida com gasto de pessoal, você não pode mais dar aumento nenhum e, pelo contrário, você é obrigado até a diminuir o gasto com pessoal, se for o caso, mandando gente embora. Nós estamos fazendo um esforço para voltar, baixar outra vez e entrar outra vez no limite. Mas enquanto nós estivermos acima do limite, nós não podemos. E se você desobedece, o que acontece? Tem intervenção? Tem intervenção, tem penalizações. Tem penalizações, né? Pesadas. Me falando, já que não é brincadeira, não é? Não é brincadeira. Não é o limite ali que você fica, você ultrapassa. E você está sujeito a penalizações muito pesadas. Então, nós nos vimos inviabilizados. Então, ou os professores estão entendendo que o acordo que nós fizemos não está sendo cumprido, não foi cumprido. Foi sim, parcialmente. Agora nós estamos impedidos. O que nós estamos propondo a eles é um prazo, uma tolerância, até a gente voltar a ter condições de praticar os aumentos, enfim, de fazer aquilo que está no acordo. E vai conseguir nesse... Porque o governo está chegando ao seu final, ano, né? Não, mas esse ano é difícil. Esse ano eu acho muito difícil. Você agora tem mais 4 meses de... Depois de maio... É por quadrimestre que a gente faz essa avaliação, mas eu acho pouco provável que a gente consiga antes do final do ano. Mas talvez no último quadrimestre a gente consiga. É um sinal de recuperação, o governo fala. Mas nós já fizemos muito. Nós, olha, além do aumento, nós recuperamos as carreiras da educação que estavam congeladas. Nós fizemos mais de 50 mil progressões de carreira, quer dizer, 50 mil servidores tiveram progressões na carreira, o que significa também aumentos, né? Nomeamos muitos professores, acho que mais de 45 mil professores foram nomeados nesse período, porque há uma queixa grande também no caso dos professores mineiros, porque a maioria dessas substituições não era feita com professores concursados, e sim com designados, contratados temporariamente. Nós estamos substituindo por concursados efetivos. Então, o conjunto das coisas que foram feitas lá valorizou muito a educação, o que é justo, o que é natural. Agora, está todo mundo submetido à mesma Então, o senhor vai para a eleição com esse passivo, porque não vai ter como resolver antes da eleição. Não, como o senhor espera dialogar com o professorado, com servidores, ou seja, uma base que era sua, o senhor foi eleito de alguma medida com voto da ampla maioria dos professores. Mas eu acho que ainda é, eu acho que não há esse clima, essa hostilidade, não. É claro que com o sindicato tem uma postura mais rígida, mais intransigente nessa questão, mas, e por isso eu acho que caminhou para a greve. A greve é uma greve reduzida, não teve uma adesão maciça da categoria de professores. Nós continuamos dialogando, não houve em nenhum momento rompimento do diálogo. O que a gente pretende é chegar nesse acordo. Olha, agora tem que ter um pouco de tolerância, de paciência, porque não é realmente impossível cumprir. Hoje é impossível cumprir aquilo que está no acordo. Nós não estamos negando o acordo, não. Nós estamos reafirmando e pedindo prazo para cumpri-lo. Eu acho que é muito razoável, nós vamos conseguir chegar a um entendimento. Falar de eleição? Eu sou otimista. Ainda não. Vamos acabar. Não acabe comigo. Acabaram o assunto. Né? Marcos Drummond, que nos assiste aí, Marcos, tá certo. Manda uma pergunta que é a seguinte. Governador,
Quando será possível o não parcelamento da remuneração do servidor? Eu queria que fosse agora, Marcos. Fala então. Queria que fosse hoje. Estamos lutando por isso há 3 anos. Mas é uma dificuldade. É, na verdade, o que, que é? Só para explicar para Quem não está recebendo não sabe. Nós estamos pagando os salários no mês subsequente ao vencimento, né? Então, por exemplo, o salário de março a gente paga em abril, em 3 etapas. A primeira etapa, a gente paga R$3.000 para todo mundo. Isso significa cobrir 75% dos servidores públicos que ganham a parte. De cara, né? 75% dos servidores ganham menos de R$3.000, até R$3.000. Então, esses ficam 100% liquidados. Depois, a gente paga a segunda parcela de R$3.000 também. Aí chega a 90% dos servidores. E o final, o restante do salário, ou seja, tudo aqui, todos aqueles que ganham mais de R$6.000, recebem na última parcela. Essas 3 parcelas são distribuídas dentro do mês subsequente ao vencimento. Então, em março, a gente paga a folha de março. Em abril, começa, digamos, lá para o dia 10, depois a outra parcela dia 16 ou 17, depois a última lá para o dia 20, 28, no final do mês. É sempre um mês, mas é sempre um mês. Nunca passou de um mês. Bom, tem esse ano, nós não conseguimos pagar o 13º salário integral, pagamos para a segurança pública, para as forças policiais em 2 parcelas e para as outras nós dividimos em 4 parcelas, ainda estamos devendo um pedaço. Eu gostaria de eliminar isso e pagar tudo rapidamente numa parcela só no início do mês subsequente, vamos dizer, lá para o dia 7, 8 de cada mês. Mas hoje é impossível. Nós estamos buscando uma operação financeira que envolve aí uma parte do capital da Codemig. Até há uma visão equivocada, dizendo que a gente está privatizando a Codemig, não é isso. Nós estamos vendendo um pedacinho do capital dela, 1/3 do capital, ou seja, chamando um sócio privado. E com o dinheiro dessas ações, aí sim nós vamos conseguir equilibrar o fluxo da folha de pagamento de tal maneira que a gente elimine esse parcelamento. Isso eu acredito que a partir de maio, junho, a gente já consiga fazer. Se essa operação der certo, eu estou otimista, acho que vai dar. Então nós terminaríamos já no segundo semestre com o parcelamento e dá um conforto maior para o nosso servidor público. Uma pergunta que o senhor falou, os funcionários da segurança pública. Sim. Por que que eles recebem? Essa é uma discussão que eu quero que o senhor responda, tem motivo sim, mas é uma pergunta que vai chegar aqui, daqui a pouco estamos prevendo que ela pare em todo lugar. Por que que eles, os policiais recebem na frente dos professores? Porque se você explicasse, porque assim, que é uma coisa, tem razões, mas enfim. Sim, fica lá. Isso faz parte daquelas escolhas que a gente tem que fazer, governar é fazer escolhas. Os policiais recebem, como o dinheiro é pouco, você tem que escolher, ou paga igual para todo mundo. Ah, isso aí é democrático, é justo, sim, mas tem funções públicas que são mais urgentes, são mais prementes do que outras, e a segurança pública é uma delas. Então, nós temos que remunerar a nossa polícia de forma diferenciada, até porque ela está prestando um serviço de alta qualidade em Minas Gerais. Não sei se vocês sabem, os índices de criminalidade em Minas estão caindo. Em 2017, comparado com 2016, o índice de crimes violentos no estado caiu 14%. Não é queda estatística, é real. Caiu. Nós fazemos estatística muito séria. Tá. Isso é o trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, das Forças Prisionais. Então, nós queremos preservar, em primeiro lugar, a segurança de Minas Gerais. Aí, eu tenho que reconhecer que o esforço que a polícia está fazendo merece um tratamento diferenciado. Não é que eles sejam mais importantes, é que o trabalho deles é mais urgente, é mais premente. Claro, governador, o que nós não queremos é chegar na situação que chegou o Rio de Janeiro, ou o Espírito Santo, vocês lembram no começo do ano passado, sim, com aquela greve selvagem que houve lá, aquelas cenas terríveis que nós assistimos. Então, Minas está longe disso e nós vamos manter longe disso. No passado teve uma greve de policiais também, que teve até uma morte, não foi? Teve. Em Minas tem um trauma muito forte na área de segurança, que é aquela greve do governo Tucano, do Eduardo Azeredo, no final do governo dele. Houve uma greve da Polícia Militar, em que houve uma vítima fatal, o Cabo Valério, que foi vítima de um disparo no meio de uma manifestação. Enfim, aquilo traumatizou demais a polícia. De lá para cá, a gente tem um extremo cuidado com as polícias, com as forças de segurança, para evitar esse trauma. E eu acho que isso está correto. E volto a dizer, a sociedade está sendo recompensada com a queda dos índices de criminalidade. É claro que não é só pagar melhor a polícia, não é bem isso. É o equipamento que a gente colocou. Nós colocamos 2.000 novas viaturas para a Polícia Militar e 350 novas viaturas para a Polícia Civil, se não me engano. Além de ter incorporado mais gente
na tropa da PM e também na carreira da Polícia Civil. Como é que está o caso da Samarco lá, governador, do Rio Doce, da relação ali com toda aquela população de Mariana que foi atingida? Quer dizer, a gente sabe que há muitas controvérsias em relação às soluções que estão sendo realizadas lá. Estão sendo encaminhadas, para dizer assim. Veja, eu vou ser bem franco com vocês. Eu, pessoalmente, não estou satisfeito com aquilo lá, não, sabe? Eu acho que houve um conflito, depois do acidente de Mariana, houve um conflito acionário na Samarco. A Samarco é uma sociedade entre a Vale do Rio Doce e a BHP Billiton, 50% cada uma. Houve um conflito acionário, que acho que está se desenrolando ainda. A Vale tentou comprar a parte da BHP, mas não conseguiu um acordo, e aquilo está meio mal parado. O fato é que está demorando demais a retomada de atividades da Samarco, que tem que retomar, é importante ela retomar a atividade. Me parece que a Vale não tem mais muito interesse em fazer a Samarco funcionar. A verdade é essa. Porque ela ocupou, ela ocupou o lugar, o mercado que a Samarco tinha, a própria Vale ocupou. Então, deixou lá aquelas jazidas da Samarco, o porto lá está sendo operado no Espírito Santo parcialmente pela própria Vale e tal. Então, deixou aquilo de lado. A BHP se desinteressou também. A Fundação Renova, que eles criaram para fazer a recuperação da bacia, está tocando a passos muito lentos o trabalho de recuperação. Nós insistimos muito em que os licenciamentos... Inclusive, as indenizações parece que não foram regularizadas. Também muito lentamente. Tem acordos que estão sendo atrasados, tem muita denúncia contra a Renova. Mas está tudo muito lento, entendeu? E eu sinto que há um certo desinteresse dos acionistas nisso aí. Para fazer os desinteressarem, para andar mais rápido, alguma coisa assim? O Estado não tem como agir nesse caso? Não, o Ministério Público tem feito a parte dele, mas ali a maioria das ações são federais, né? Ali os licenciamentos, a IBAMA, o que a penalização pode ser feita também é mais na área federal do que na área estadual. O que a gente pode fazer é pressionar o governo federal, e aí, volto a dizer, o Ministério Público tem cumprido o seu papel, tanto federal quanto estadual, mas, infelizmente, até agora eu não senti da parte da empresa uma atitude, uma reação correspondente ao que se espera dela. Então, esse é um problema grave. Toda a região de Mariana dependia muito economicamente da atividade dessa marca, e ela está paralisada, né? E a Renova, como você falou bem aí, está fazendo o que ela tem que fazer, mas a passos lentíssimos, né? Então, parece que é aquela fundação, entidade que é criada para segurar as coisas e ir protelando as soluções. Isso é muito comum, não é uma coisa... Isso foi desenvolvido por décadas aí, em relação com indígena, em usina. Sempre que tem uma crise, você cria uma instituição, uma fundaçãozinha, fazendo de conta que está trabalhando em prol da sociedade. O que entristece a gente é que os acionistas da Samarco são as duas maiores empresas de mineração do mundo, a Vale e a BHP. Elas podiam ter uma atitude mais proativa. Não é uma coisa espantosa? Quer dizer, o mundo vive com denúncias ambientais, ecológicas, e nesse caso, quando chegou a hora da contribuição de responsabilizar verdade, as duas maiores mineradoras do planeta, simplesmente ninguém está pagando a conta, né? O espírito do capital, né? O capital, na sua essência, ele é meio avesso a esse tipo de... né? Ele olha o lucro e não olha as compensações necessárias, mas enfim... Para isso o Estado... A força do Estado tem que agir. Nós estamos tentando, mas de fato o peso maior ali é do governo federal. E as eleições de 2018, governador? O senhor é candidato à reeleição? Vamos começar por aí, depois a gente... Olha... Porque tem um nome adversário seu que hoje não está sabendo se sai candidato ou não. É verdade. Não, no nosso caso é o seguinte, eu seria leviano dizer que meu nome não está colocado, não está à disposição. É claro que está, eu estou no cargo de governador, não estou, nesse momento, voltado, preocupado com essa questão da eleição, estou preocupado 24 horas por dia com a administração do Estado, mas, obviamente, quando o momento chegar, o calendário agora é mais alongado, né? Só em agosto que é registro de candidaturas, o meu nome vai estar, sim, à disposição do nosso campo político, né? O campo de lá, como você falou, dos adversários, é que está meio tumultuado, né? Estão à procura
de um nome para, enfim, encarnar aí o legado tucano, né? Uhum. Eu não sei como é que eles vão fazer, mas esse é um problema. O Aécio continua muito, muito forte em Minas Gerais, governador? Olha, caiu muito, né, a popularidade dele, né? Ao contrário, eu acho que ele hoje é o político de maior rejeição no Estado, né? O maior índice de rejeição, sem sombra de dúvida, pelas pesquisas que nós vimos, as últimas, é do senador. Mas ele tem ainda aquela coisa da política, porque Minas é um país, né? Minas é o estado que tem o maior número de municípios, muitos municípios pequenos. Para fazer política em Minas tem que saber costurar direitinho, né? Acordos locais, não é uma coisa que você faz com uma cidade... É difícil chegar do nada lá e ganhar uma eleição, né? Ah, não. Para o estado. É, do nada é impossível, no nome que surgiu. E primeiro porque a campanha também é muito curta, né, Roberto? Uhum. A campanha vai ser praticamente 30 dias. Você registra a chapa dia 15 de agosto e começa a campanha. Mas na televisão só a partir de 1º de setembro. Então você tem um mês. A quantos por cento é o eleitorado de BH, por exemplo, em relação ao estado? BH e região metropolitana deve ser 18%. Pois é, é isso que eu queria dizer. Ou seja, ser 80% do estado fora desse eixo. Que significa, é muito diferente da maioria dos estados brasileiros. Ou seja, tem que ter o domínio das costuras políticas locais, né? O Minas é o seguinte, são 853 municípios, né? O maior número de municípios do Brasil tá no estado de Minas Gerais. Desses 853, mais ou menos uns 300 têm menos de 5 mil habitantes. Então, são cidades muito pequenas. E aí, o Rovai tem razão. A lógica local, a lógica regional é muito forte, né? Então, os partidos que têm mais inserção no interior, hoje, estão na nossa base de apoio, que é o PMDB regional, que é uma estrutura muito, muito enraizada. Lá o senhor fecha com o PMDB. Sem dúvida, sem dúvida. O próprio PT, que tem... depois dos governos do presidente Lula e da presidenta Dilma, tem também um enraizamento muito grande. O PR, que também está na nossa base. E o PP, enfim, né? O PP não. O PP lá é oposição. Esses três partidos somados dão uma força política considerável, né? Nas cidades menores, nas cidades pequenas. Então, eu acho que mantido esse quadro, a gente tem uma chance real de prosseguir aí, ter mais 4 anos de mandato, trabalhar mais por Minas Gerais e prosseguir nesse caminho. Porque o que acontece com Minas, Paulo? Minas estava se desviando. Na verdade, Minas entrou num desvio. Opa! Naqueles 12 anos de governo do PSDB. Aquilo é um desvio, não é a vocação. É um desvio, não é a vocação. Então explica aí, gostei dessa. Então Minas está voltando a ser Minas agora. É verdade. Isso é bom. Falo isso assim, sem nenhum exagero. Tá. Os mineiros sentem isso. Foi por isso que eles votaram na gente e estão tentando, e nós estamos fazendo, colocar o Estado outra vez no trilho das Minas e das Gerais, né? Minas estava virando para o lado do Rio de Janeiro. Se fosse continuar, ia virar uma tragédia como a do Rio, né? Sim. Nós voltamos para cá, né? Então, é uma administração voltada muito para o interior do Estado, ouvindo as pessoas, com sinceridade, com humildade, revendo as questões, vendo os problemas reais do Estado, né? Há pouco tempo eu dava um exemplo, nós fomos entregar uma obra numa cidade do sul de Minas, chama-se São Bento Abade, uma cidade pequenininha, uma ponte, custou 5 milhões de reais a ponte. Ponte pequena, deve ter 30, 40 metros de extensão, uma largura maior. Existia uma ponte anterior, só que ela era muito estreita, só passa um veículo de cada vez. Como era um veículo só, havia muitos acidentes, morreu muita gente nessa ponte. Há mais de 30 anos, segundo o prefeito me falou, a prefeita, aliás, lá de São Bento Abade, uma cidade perto de Três Corações, no sul de Minas. Cidade do Pelé, glorioso. Três Corações é do Pelé. Lá de São Tomé das Letras. Pertinho de São Tomé das Letras. Você conhece, pertinho de São Tomé das Letras. Exatamente. É caminho para São Tomé das Letras, inclusive. E a prefeita me dizia, tem 30 anos que essa obra é demandada. E eu falava, gente, mas tanta coisa aconteceu nesses 30 anos e vocês esperando a ponte, né? E houve governos, nos 12 anos do governo do PSDB, havia dinheiro, muito dinheiro. O presidente Lula facilitou muito o acesso do Estado de Minas a crédito. Eles tanto tiveram dinheiro que fizeram aquela obra gigantesca da cidade administrativa. Só aquilo ali custou 2 bilhões de reais.
Quantas pontes poderiam ter sido feitas com aquele dinheiro? Então, e nós muito dinheiro na mídia, inclusive, porque dinheiro tinha encartes poderosos em veículos de comunicação para falar das administrativas. Então, exatamente. E venderam aquela ficção de um Estado ajustado, equilibrado, choque de gestão, déficit zero, tudo conversa fiada. Não tinha nada daquilo. O Estado foi inteiramente abandonado, eu diria, o Estado, aquilo que não interessava para a administração do PSDB, foi deixado à parte, as reais necessidades do Estado não foram consideradas, o símbolo maior é a cidade administrativa. Então, nós estamos voltando a ser um Estado voltado para dentro, olhando as suas necessidades. Criamos os fóruns regionais de governo, que é um modelo de governo participativo. Você discute as prioridades em cada região e isso está produzindo bons resultados. Então, apesar dos recursos escassos, que de fato são muito escassos, apesar do déficit, nós estamos priorizando... Você tem uma aprovação boa, pelo que a gente pode ler aí, né? Bom, eu acho que sim. No quadro atual da crise brasileira, nós não temos. Nós estamos melhor do que a média. E, de fato, se você olha em torno, Minas Gerais está muito mais equilibrado, muito mais ajustado no sentido de atender as necessidades reais da população do que a maioria dos estados. Quanto vocês têm conseguido usar de investimento? Porque com essa crise, com esse déficit, o senhor tem conseguido investir quanto? É pouco. É. Eu diria que deve estar na casa de 1 bilhão, não deve ultrapassar muito isso, o gasto que a gente tem com obras. Uhum. Com obras assim, com manutenção de estradas, manutenção de vias, obras de reformas das escolas, mas a maioria daquilo que a gente gostaria de fazer, por exemplo, na área da saúde, nós estamos com 7 ou 8 obras de hospitais regionais parados. Aí falta o dinheiro do governo federal. O senhor está sendo boicotado, dá para dizer isso? Boicote eu não sei se é a como palavra. Como mineiro, você não vai usar a mesma palavra que o paulista, mas... mas tem um cerco muito forte em Minas. Ah, tem. Como é que manifesta esse cerco? Assim, porque é uma coisa, claramente, mas o senhor ali vendo, o senhor podia contar um pouco o que acontece ali que não acontece lá, enfim. Olha, tem vários exemplos, né, desse cerco. Então, vamos pegar o ano passado, por exemplo, o repasse de fundo de participação dos fundos constitucionais do governo federal para Minas e para os municípios mineiros, caiu em quase 500 milhões de reais. 473, se não me engano, foi o número a menor de 2017 comparado com 2016. Então, uma queda vertiginosa. Chegou menos. Nós, ao contrário, o ICMS, nós aumentamos o repasse para os municípios de ICMS em 1 bilhão de reais. Como é que aumentou isso? A receita de ICMS aumentou. Nós fizemos um plano de regularização de débitos fiscais, chamado Regularize, uma espécie de refis. Uhum. Mas o refis estadual. Um pouco melhor, né? Porque bem até melhor. Rende, né? Porque bem, do governo federal você perde dinheiro. Então, aqui está rendendo. Bem melhor. Então, com esse plano e mais as outras iniciativas que a gente tomou, nós conseguimos aumentar o repasse de ICMS, enquanto que os repasses federais para Minas caíam. Isso é um exemplo. Pega o caso da CEMIG. Nós tínhamos três usinas da CEMIG com a concessão vencida, que não foi renovada pelo governo Tucano na época da presidenta Dilma, mas podiam ter renovado a concessão automaticamente se tivessem aderido àquela redução de tarifas elétricas. Preferiram não renovar e questionaram na justiça. De toda maneira, tiveram uma liminar que garantiu o funcionamento dessas usinas da CEMIG durante um certo tempo. Com o governo Temer, a liminar caiu e nós fomos negociar com o governo, nos oferecemos para comprar de volta as usinas, apesar que a gente tinha direito à renovação automática da concessão, o governo se recusou, colocou-as em leilão, a CEMIG não pôde participar do leilão e elas foram vendidas por, acho que, 12 bilhões de reais para fundos de investimento estrangeiros, especialmente chineses. Com isso, a CEMIG perdeu, nas três usinas, 30% da sua capacidade de geração de energia elétrica. É um dano considerável para a empresa estatal mineira de energia. Estamos equilibrando, estamos fazendo por onde suprir essa perda, mas não deixa de ser uma perda vultosa. Foi que no caso da CEMIG que o Itamar botou a polícia lá e não deixou... Não, aí era Furnas. Furnas, né? Que apesar de não ser... Não dá para fazer a mesma coisa lá, botar uns praça e impedir de... Eu acho que não é o caso agora de uma medida extrema assim. Mas nós resistimos sim, fizemos o que foi possível e não conseguimos reverter essa decisão que eu julgo prejudicial a Minas Gerais, de leiloar
as usinas da CEMIG. Outro exemplo, agora há pouco, uma decisão esquisitíssima, o Tesouro Nacional bloqueou as contas do Estado, alegando que a gente tinha descumprido lá uma cláusula qualquer do contrato de renegociação da dívida com a União, e nós devíamos 6 bilhões de reais. Tem algum fundamento nisso? Ou é... Nenhum fundamento, é um absurdo. Fizeram isso com outros estados também. No nosso caso, nós conseguimos uma liminar no Supremo Tribunal Federal e suspendemos o bloqueio. Eu vi. Mas tentaram bloquear. Eu vi. Falando em Supremo, como está a sua situação pessoal? O senhor sofreu investigação, estava vivendo lá sob ataque, inclusive, do vice-governador, tinha toda uma disputa política... Teve um momento em que, de fato, houve ali uma pequena parcela do PMDB, eu diria mais ligado ao vice-governador, que imaginou que eu poderia ser afastado em função de processos. Mas eu acho que isso passou, não houve nada, não vou ser afastado, já está eliminado esse problema. Eu tenho lá alguns processos que estão no STJ. Estou absolutamente tranquilo com relação a isso, vou me defender, sou inocente, não tenho problema nenhum. Nunca temi a justiça, não temo a justiça brasileira, de maneira nenhuma. O que eu temia, e eu acho que todo homem público hoje no Brasil tem que temer, é esse massacre midiático que a gente sofre. A gente faz uma delação que em si não quer dizer nada, porque a delação sem prova é nada, pela lei brasileira. Mas ela é transformada numa peça de acusação midiática contra aquele que é o alvo da delação. No meu caso foi isso. Mas não é contra todos, né? Não, em especial contra aqueles do campo democrático popular, né? Porque os do outro campo ficam bem mais protegidos. Não por esta mídia da qual eu estou falando, da qual eu tenho enorme orgulho de participar, mas nessa grande mídia aí, que vocês sabem perfeitamente, que é inteiramente partidarizada. E como o senhor viu essa história do seu adversário político lá, o Aécio Neves, o senador Aécio Neves? Quer dizer, que foi pego numa gravação, falava de matar o primo, depois falou que aquele dinheiro que mandou pegar, que o primo pegou, inclusive, estava rastreado e foi devolvido, era dinheiro de uma venda de um apartamento, ele continua solto enquanto o ex-presidente Lula, numa investigação recorde aí, atropelando todos os prazos, corre o risco de ser preso semana que vem. Como é que o senhor está vendo essa cena política, jurídica, midiática, vamos dizer assim? Eu acho assim, está tão claro, né, que há uma diferença no tratamento da mídia em relação a um personagem político e outro, como você mencionou aí, que nem é preciso falar nada. O povo está fazendo esse julgamento. E os índices de popularidade do presidente Lula, que crescem a cada dia, mostram qual é o julgamento da população, né? Em contraponto, eu acabei de falar, a popularidade do senador que você mencionou aí está em queda vertiginosa, não só em Minas Gerais, no Brasil inteiro. Então, esse julgamento já está sendo feito. As pessoas sabem perfeitamente quem está sendo protegido e quem está sendo injustiçado. Agora, eu não quero falar mais do que isso, porque eu dou o direito da presunção de inocência para qualquer cidadão. O senhor já foi mais amigo do... Mesmo tendo sido gravado, mesmo tendo sido pego com a mão na botija, eu acho que todo mundo tem o direito de se defender. Então, deixe que o senador se defenda. Agora, o que eu acho que é injusto é isso que você mencionou. A seletividade. Né? O senhor já foi mais amigo do senador Aécio Neves, né? Inclusive, tem toda aquela eleição de BH do atual... provável seu adversário político nas próximas eleições. Até me foge o nome, meu ex-prefeito. Márcio França. Márcio Lacerda, perdão. Márcio França vai ser governador aqui de São Paulo. Que foi um acordo político feito ali muito, o senhor foi muito criticado naquele momento. Época, sim. Pelos setores, pelo seu partido. Enfim, o que fica daquele processo? Veja bem, vamos qualificar isso aqui. Amigo eu nunca fui, eu nunca frequentei as mesmas rodas do senador. Mas sempre tive relação cordial, até hoje, da política mineira, a gente tem cordialidade e eu diria que relações civilizadas com todas as pessoas, mesmo com os adversários, né? Eu não tenho nenhuma queixa a fazer em caráter pessoal do senador Aécio Neves e acredito que ele também não tenha meu respeito. Sempre tivemos relação muito cordial, muito educada, muito civilizada, mas nunca fui amigo na intimidade do senador, isso jamais. Agora, aquele acordo que foi tão criticado,
De fato, foi um acordo político que eu fiz, e eu acho que eu imaginava que o então governador estava fazendo, em benefício da cidade de Belo Horizonte. Eu achava que naquele momento era melhor a gente achar um candidato que mantivesse a harmonia que havia entre prefeitura e governo do estado, para que a cidade não fosse prejudicada. Bem, o nome era o do Márcio, ele fez um primeiro mandato que eu acho que foi muito razoável, tanto que ele se reelegeu. No segundo mandato, ele rompeu conosco, né, com o campo democrático popular, aí já não foi a mesma coisa, tanto que ele foi derrotado fragorosamente na tentativa de fazer o seu sucessor. Foi um pouco ingênuo esse acordo? Pode, pode ser. Olha, que tenha havia, sido. Havia uma época em que parecia que essa convivência... Chegamos a ter uma chapa Lulécio lá, né? Lulécio. Você acha que foi, havia essa ilusão assim? Mas olha, pode até ser. Porque é uma coisa que... Não, mas eu nunca tive essa a ilusão completa, dizer assim, não, vai ter um acordo entre PT e PSDB. Não, isso nunca. O que eu quis fazer foi manter a cidade de Belo Horizonte com o clima de entendimento que naquele momento propiciava bons investimentos na cidade. Eu acho que isso aí foi, nós conseguimos. A cidade reconhece que viveu um período de muita harmonia, de muita tranquilidade, bons investimentos. Depois aí, claro, os personagens políticos criam vida, né? As criaturas criam vida. O Márcio foi lá tomar o caminho dele, acho que não foi adequado. O senhor perdeu uma eleição para o Senado? Eu pedi uma eleição para o Senado, que me ensinou muito, acho que as derrotas eleitorais são importantes, ensinam muito. O senhor aprendeu nessa derrota aí? Quem me diz muito sobre isso é o ex-presidente Lula. E fala isso, olha, eu aprendi quando ele disputou três eleições e perdeu. Tem gente que perde a eleição e não reconhece. Pois é. E depois tenta, depois fala que vai mover. Tem gente do seu estado, inclusive. Pois é, a pessoa não se conforma, né? E joga o país, às vezes, numa grande enrascada, porque não aceitou o resultado democrático da eleição. Governador, né? qual que é a herança que esse longo reinado dos Neves está deixando para a política brasileira e para Minas Gerais? Qual que é a herança que está deixando? Porque, vamos dizer assim, parecia herdeiro, neto do Tancredo, devia ser o máximo em Minas Gerais, uma certa época, né? Agora, o que sobra? O que está ficando aí? Olha, eu acho o seguinte, esse tipo de julgamento eu sempre prefiro que o povo faça, né? E que o faça de preferência nas urnas. Agora, eu acho que o legado que vai ficar não é um bom legado, né? Você vê o seguinte, Minas, aquilo que eu estava dizendo, Minas ficou no desvio, foi desviada do seu trajeto natural. Minas é um estado austero, é um estado onde as pessoas cultivam os valores da austeridade, da ética pública, não é um estado de ostentação, né? E o que foi feito naquele período foi o contrário disso. O símbolo maior é a famigerada cidade administrativa, uma obra luxuosa, 2 bilhões de reais, enquanto que o interior do estado e mesmo a região metropolitana, você pega Ribeirão das Neves, que está ali do lado de Belo Horizonte, cidade com carências imensas, tudo isso, todo esse dinheiro podia ter sido muito melhor investido e não foi. Quer dizer, pintou-se de ouro a realidade de Minas. Ouro falso, né? Não é o nosso ouro das riquezas minerais, de ouro preto, não. Ouro falso, para tentar construir a ideia de um candidato mineiro à presidência da República. Era essa montagem, era essa armação. Foi fragorosamente destruída pela realidade. Né? Então, eu acho que agora Minas tem que voltar àquilo que é característica dos mineiros. Austeridade, sinceridade, humildade, reconhecer os problemas, discutir com as pessoas com o espírito aberto, democraticamente, aceitar as críticas quando elas vêm de forma correta, de forma adequada e construir soluções coletivas. É assim que nós estamos conduzindo Minas Gerais. Só uma coisa, se alguém souber aí de informações, a gente acabei de ler aqui que teria sofrido um ataque aí a caravana do Lula lá no Rio Grande do Sul. Então aí a gente pode até... Se tiver, a gente dá ao vivo aqui. Vamos falar. Espero que não seja nada. Mas como veio de um grupo sério de pessoas tem, então eu estou só colocando a... Tá, é porque nós estamos ao vivo. Ao vivo, isso. Eu queria perguntar o seguinte, 2014 quase que esse cidadão mineiro levou a eleição. Viramos a campanha da presidente Dilma com o apoio do Lula, virou na reta final, quando estava quase desvirando, né? Como é que explica essa ascensão e como é que explica depois esse comportamento que veio a seguir, assim? Comportamento dele.
essa postura de golpe? Como é que, como é que isso, o senhor ficou surpreso com o desempenho dele, o desempenho posterior? Como é, Paulo, que é? Eu não sei, viu? Aí eu acho que a gente teria que entrar em meandros psicológicos, né? Ah, com certeza, né? Tem uma coisa, tem alguma coisa meio, não é? Eu não sei. Aí nós desceríamos aí os meandros da alma humana. Eu não sei explicar. Eu sei que politicamente não foi uma atitude correta, né? Não foi uma atitude. E nem que... inteligente, né? Porque, no fundo, ele acabou, pra... ele acabou sendo triturado mas também por essa máquina. Ele queria se preservar a ponto de. Mas era se só salvar, ler a história, ler uns dois, três livros e ele descobrir que não é assim que funciona, né? Mas não contribuiu para aquilo que a gente lutou tanto para construir, né? Que é um ambiente democrático, né? Um ambiente de que se preserve as instituições também. Nós estamos, afinal, mergulhamos numa confusão tão grande no Brasil. É, claro que não foi só em função disso, mas foi muito em função daquela atitude ali de não reconhecer o resultado das urnas e não buscar pacificar, né, o conjunto das forças políticas. Nós hoje estamos numa situação, numa crise institucional como nunca tivemos. Como é que antes, você vê uma saída agora aí? Como é que você vê? Porque nós estamos numa crise mesmo, uma crise que começa a ter imprevistos atrás de imprevistos, como a intervenção militar no Rio de Janeiro, um assassinato político, claramente, um crime de uma gravidade muito grande. Da onda, em todos os sentidos. Como é que a gente vê uma saída para esse negócio? O que o senhor pensa? Assim? Como é que o senhor enxerga? Eu acho, primeiro, assim, nós temos que... O Brasil tem que caminhar para ter eleições agora em 2018 as mais democráticas possíveis, as mais amplas. O senhor acha possível isso, governador? Eu não sei se é possível, mas nós temos que lutar por isso. Nós temos que lutar por isso, para que as pessoas entendam que, primeiro, nós não podemos privar ninguém de ser candidato a essas eleições, não é? Nós temos que respeitar o direito das pessoas. Eu estou falando claramente do ex-presidente Lula. Ele tem que ser respeitado no seu direito de ser candidato. O fato, mas ele tem uma condenação, então uma condenação extremamente suspeita, vamos falar a verdade, uma sentença frágil, né, amplamente questionável. Então acho que nós precisamos, porque você não pode pegar 40% dos eleitores brasileiros que hoje declaram voto em Lula e dizer que eles não têm direito de votar naquele candidato. Isso não tem cabimento. Então, primeira coisa é essa, a eleição deveria transcorrer num ambiente mais amplo, mais democrático, mais seguro possível, né? E depois, o presidente eleito, qualquer que seja ele, claro que nós temos nossas preferências, mas o presidente eleito vai ter que fazer um esforço de pacificação do país, né? Recompor com as outras forças políticas, buscar as instituições. Tem que haver outra vez um equilíbrio. Nós estamos vendo hoje uma exacerbação da disputa entre os poderes, uma coisa que nunca aconteceu no país, né? Então, acho que isso precisava ser pacificado também, o judiciário ocupar o seu papel, o legislativo ocupar o seu papel, o executivo ocupar o seu papel. Hoje essas funções estão extremamente conturbadas. E tudo isso, na minha modesta opinião, culminando com uma Assembleia Nacional Constituinte. Nós precisamos disso. Então, eu quero te explicar. Porque nós precisamos. Isso é um tema importante. Eu acho que nós o pacto de 88 foi para o ralo. Não tem sentido mais. Nós temos que fazer uma Constituinte. Senão, nós não vamos conseguir as tais reformas que são necessárias. E algumas são mesmo necessárias, não é? Mas elas têm que ser feitas num ambiente diferente. Então, eu acho que o novo presidente, o presidente eleito em 2018, toma posse em 2019, deveria rapidamente chamar o Congresso, pedir ao Congresso que convocasse uma Assembleia Constituinte exclusiva. Exclusiva, com deputados. Você poderia fazer a seleição com no novos meio? Deputados, ou seja, esses deputados que tivessem eleito é para o mandato legislativo natural. O Congresso natural lá e faz uma convocação para uma votação de uma Assembleia Constituinte exclusiva. Podia ser feita essa eleição no meio do ano de 2019, digamos em junho, julho, e depois ela trabalharia 6 meses até dezembro de 2019, pronto, naquela revisão constitucional. Nós estamos fazendo 30 anos da Constituição de 88, e tamanha quantidade de emendas que já foi feita essa Constituição, ela precisa ser... Mas o pacto central dela, que eu acho que foi jogado fora... Que foi quebrado agora. Essa é a questão, né? Tudo bem, tem um problema ali no capítulo X da comunicação, não é mais isso. Não é isso, não é isso mais. Tem que ser refeita. Então, eu acho que 2019 deveria ser agora, esse ano. Ao mesmo tempo, corremos um grande risco, né? Se imagina com uma votação do Bolsonaro que se desenha de 20%, 25%, com deputados eleitos nessa base ruralista, da bala, da Bíblia, do boi, etc. Sem o Lula candidato, uma revisão constitucional,
as forças progressistas teriam muitas dificuldades de fazer um, ter um campo ali para construir uma constituição progressista, minimamente progressista. Eu não sei, mas eu acredito sempre na sabedoria do povo, sabe? Você acredita que o Bolsonaro é um candidato viável? Eu defendo, eu só estou colocando, estou problematizando com o senhor a despeito de achar que a gente precisa disso. Não, nós precisamos. Qualquer que seja o resultado da Constituinte, nós precisamos de uma Constituinte. Também. Eu não acredito que ela vai ser tão conservadora como alguns possam imaginar. E nem vai ser tão progressista quanto a gente gostaria que fosse. Tá. Ela vai chegar no meio termo aí. O Bolsonaro, eu não sei. Eu acho que ele é viável para aqueles que vão votar nele. Mas eu sinceramente, não consigo enxergar a sociedade brasileira elegendo o Bolsonaro presidente da República. Né? Eu respeito quem está pensando nisso e quem vota nele, é democrático, mas não consigo imaginar. Né? São valores que eu diria que não correspondem àquilo que é a essência do Brasil. Né? Nós não somos um povo para votar nesse tipo de radicalismo que está expresso nas propostas do Bolsonaro. Então, eu não acredito nisso. Eu acho que nós vamos eleger, sim, um presidente, mas não vai ser com esse perfil. E o senhor é daqueles que defende Lula até o final, independente de qualquer coisa, condenado, preso, em qualquer possibilidade, ou o senhor acha que tem que, se isso vier a acontecer, tem que se construir uma alternativa para disputar a eleição e até para indultar o Lula, se for o caso? Essa pergunta é difícil, porque ela depende do próprio presidente Lula. Né? Eu acho que ele saberá fazer essa escolha e saberá dizer o limite dele. Até aqui eu vou, daqui para frente não é mais possível, eu vou indicar alguém, né? Que é disso que se trata. Né? Eu acho que a gente seria muito precipitado de querer antecipar. Eu confio muito na sabedoria política do presidente Lula. Isso é uma grande liderança, a maior liderança política desse país, desse continente, e talvez uma das maiores do mundo, se não for a maior. Então, eu confio muito na sabedoria política dele. Eu acho que ele vai saber a hora exata de dizer isso. Né? Uhum. Olha, fui até aqui, agora vamos escolher outra pessoa. Ou não, ou ir até o final, se assim a nossa justiça permitir, se assim o arranjo institucional permitir. Torço para que permita, porque eu consigo, eu imagino o Brasil conduzido novamente pelo presidente Lula como um país que vai se encontrar, de fato, com o seu destino. Você Minas quer oferecer um vice para o presidente Lula? É ele que escolhe. Você consegue ver, porque parece assim, natural que o senhor veja assim, bem Lula como a saída para isso. Você consegue ver alguém que consiga cumprir uma função semelhante, análoga àquela que nós imaginamos do Lula, que é unir a oposição, que é fazer um governo progressista, mas que traga também um apoio central aí, do centro. Etc. O senhor consegue enxergar alguém capaz de cumprir esse papel? Eu não quero nominar, porque aí né, pareceria que eu tenho alguém, preferências que eu estou lançando alguém, mas eu acho que certamente haverá sim. E com a força que o presidente Lula tem hoje, e eu acho que com a maturidade da nossa gente, do nosso povo, né? O povo brasileiro é um povo que, bem ou mal, amadureceu nesses anos da democracia, né? Não foi tanto tempo assim, mas a gente teve um aprendizado grande. Você vê, o brasileiro vota já desde 82, pelo menos, de dois em dois anos o brasileiro é chamado a votar nas municipais e dois anos depois nas estaduais e federais. Uhum. Dois anos. O que eu acho muito bom, inclusive. Tem gente que acha que é o contrário, tem que ter eleição a cada cinco anos. Não, tem que ser eleição sempre. Eu acho. Porque de dois em dois anos o sujeito tem que pensar politicamente. Então... E você dá o espaço para punição. Fala, agora não voto no PT, ou agora não voto no PSDB, porque traiu aqui, traiu ali. Enfim. É só porque nós somos um povo que amadureceu politicamente, que hoje, com toda a perseguição midiática e com toda a injustiça que está sendo cometida contra ele, o presidente Lula tem 40% de intenção. E o que você acha que acontece mandar ele prender o Lula? Que é uma hipótese que está colocada aí. Como é que o brasileiro vai reagir? O que você acha? Pois é, eu não sei, né? Eu teria que ter uma bola de cristal. Eu acho que vai aumentar a popularidade do presidente Lula, vai aumentar a quantidade de brasileiros que reconhece nele a liderança, a solidariedade a ele, a intenção de voto dele. Eu acho que tudo isso vai aumentar. Não vejo por que não seria assim. Né? Agora, claro, se vai haver uma grande comoção, aí eu não sei, e nem quero prever, e nem torço por isso. Acho que a gente tem que torcer para o maior
equilíbrio institucional possível, a maior pacificação possível. Quem mais quer isso é o próprio presidente Lula, né? Mas aí vamos esperar. Eu quero crer que vai haver maturidade também nas nossas instituições, no judiciário, para permitir que essa coisa se processe de outra forma, né? Eu acho que seria um máximo injustiça, assim, cruel ver o ex-presidente Lula preso. Não consigo imaginar essa situação. Nas pesquisas, por exemplo, do Maranhão, o Lula aparece com 75, 80% dos votos. E Minas, isso é quanto hoje? Nas intenções de voto de Minas é mais ou menos a média do Brasil, 38, 40%, a intenção de voto. Mas se você faz aquela pergunta que eu acho muito importante, qual foi o melhor presidente da República que esse país já teve, em Minas a resposta chega a 60% Lula. Minas de JK? Minas de JK. JK Minas que não é um presidente que saiu mal da história. É verdade. Né? Mas a memória também vai se apagar. Mas aí também o tempo. Mas o Getúlio, que é mais antigo, é o segundo, mas em geral. Mas Lula, né, tem 60% da última pesquisa que eu vi, muito recente. Pô, agora, do início de março. O Lula tem 60% em Minas nessa resposta aí. Em nome dos nossos ouvintes, leitores, internautas. Internautas, leitores. Enfim, Mário J. Santos volta à questão da auditoria da dívida pública. Ah, tá. Tá? E ele quer saber, e a pergunta é assim, ele pergunta sobre a auditoria da dívida pública e sobre a empresa pública que Minas está criando para vender as dívidas do Estado para os bancos. Eu não sei nada, eu estou passando a pergunta. Não. O que, não... que ele está perguntando? Não, deve ser outra coisa. Isso aí é o seguinte, é porque nós... A gente até precisa de uma autorização legislativa federal para fazer isso. A securitização da dívida tributária. Né? Na verdade, nem é da dívida, é do crédito tributário. Ou seja, os devedores que confessaram a sua dívida, você tem lá na dívida ativa do Estado um rol de parcelamentos já feitos, nós podemos transformar isso em títulos e vender para a rede bancária. Isso aí é normal que se faça, é natural, não tem nenhum óbice maior. Mas acho que precisa agora só de uma autorização legislativa federal. É um dos mecanismos, inclusive, que eu estava mencionando antes, de capitalização dos fundos previdenciários estaduais. Nós precisamos criar esses mecanismos. Pegar ativos dos estados e colocar nos fundos previdenciários para solucionar esse problema. Volto a dizer, um problema mais grave dos estados hoje é a previdência pública, que é totalmente desequilibrada. Se nós não resolvermos isso, os estados vão cada vez mais se deficitar. O senhor, quando o senhor era ministro, o senhor foi responsável pelas relações com o empresariado, com investimentos empresários. Sim. O senhor era responsável pelo BNDES. Sim. E que é um BNDES, um banco de desenvolvimento invejado no mundo. Quando só o meu testemunho, quando eu era correspondente nos Estados Unidos, eu cheguei a entrevistar uma pessoa do Banco Mundial que falava assim: não, nós temos inveja de países que tem o BNDES, que é um banco, você faz um plano e ele resolve. O capital dele é muito maior que o do Banco Mundial. Pois é, uma coisa assim, os caras estão tudo isso. Bem, e nós temos um governo que está desmontando o BNDES, né? Quer dizer, está diminuindo, está mudando a taxa de juros para abrir espaço para iniciativa privada. O senhor acha que o BNDES, mudando esse governo, ele é recuperável, ele pode voltar a cumprir esse papel que ele cumpria? Como é que o senhor vê isso aí? Porque... Claro que é. Claro que é, não tem dúvida que é. O BNDES é uma grande ferramenta de desenvolvimento do país, né? Eu vejo com tristeza essa visão equivocada que a área econômica do governo Temer está tendo sobre o banco, né? Que inclusive se choca com o próprio presidente do banco, com o Paulo Rabelo, que é um grande economista e que tem uma visão de desenvolvimento muito clara também. Nós precisamos, o Brasil precisa de uma ferramenta como o BNDES. E não adianta querer dizer assim, os bancos privados vão suprir esse papel. Não vão. E não vão não é por maldade. É porque não é. O capital financeiro privado não tem essa vocação. Você tem que ter capital financeiro público para buscar os projetos de longo prazo, que tem risco maior. É assim que é. Todo país tem que ter um instrumento desse. O sujeito fala, mas os Estados Unidos não tem. É lógico, não precisam ter mais, eles são hoje... Mas já teve no passado, desenvolvimento do Tennessee... Exatamente, já teve no passado. O Roosevelt criar um banco. Um dia nós vamos chegar lá, mas enquanto a gente não chega, precisa de uma ferramenta como essa. E o empresariado demorou para reagir? Porque eu não sinto o empresariado, que seria um empresariado que recebia esse benefício, que efetivamente recebia benefícios do BNDES, empresariado que queria investir, ele recebia. Perfeito, é esse o jogo.
O senhor acha que ele reagiu pouco? Às vezes até reagiu contra seus interesses. Como é que o senhor explica isso? O senhor que convivia ali com eles? Eu não sei, sabe, Paulo? Eu acho assim, há uma questão que a gente não pode desprezar, que é o chamado mainstream, né? Aquela a opinião pública dominante, né? Uma opinião publicada. E ela acaba impondo um certo julgo, uma certa submissão, né, ao conjunto disso que a gente chama de elite, ou empresariado. Né? O sujeito fica com vergonha de não pensar igual o que ele vê nas grandes redes de televisão, né, ou o que ele lê nos... que parece inteligente. Exatamente. Então, é um pouco isso, assim, aquela coisa, aquele comportamento de manada. Né? Então, vai todo mundo para o mesmo lado. Né? Então, eu acho que isso pode ter influenciado um pouco. Nós criamos, quer dizer, nós aí não tem nada a ver conosco, mas enfim, o Brasil criou um quadro em que parecia uma maldição você pensar diferente desse mainstream aí, desse... Né? Eu acho como que... o senhor acha que a gente sai dessa enrascada institucional? O termo é meu, não é seu, você vai ficar à vontade. Mas é uma enrascada, institucional. De sobreposição de poderes a outros, quer dizer, de um país hoje governado do ponto de vista. E eu não estou nem falando do governo central, a gente tem aí casos e casos, por exemplo, de prefeitos que estão sendo cassados por denúncias de Ministério Público, que a Câmara Municipal, que tem maioria de oposição, vai lá e pum, derruba, caça o prefeito, assume o vice ou o presidente da Câmara, assim, sem que tenha sido havido investigação, às vezes com denúncias que são assim, olha, comprou um leite a R$3,50, era R$3,20 ali no mercado, ninguém sabe como se dá a lei 8666, não sabe quais são os critérios, quer dizer, ou sabe, usa também, né? Essa mixorda institucional vai se resolver na Constituinte ou o senhor acha que vão ser outras saídas? É possível achar outras saídas para isso? Mas essa é uma pergunta difícil, né? Delicada. Né? Eu acho que a Constituinte, sem dúvida nenhuma, vai ter que... A Constituinte tem que discutir o poder do Ministério Público, por exemplo. Tem que discutir órgãos de controle efetivo, porque ninguém pode ter tanta autonomia assim de não ser submetido a nenhuma forma de controle. Vamos falar a verdade. Hoje... esses poderes, especialmente judiciário e Ministério Público, não estão submetidos a nenhum órgão de controle efetivo. Né? Os órgãos que nós temos são muito limitados, muito fragilizados, tanto o CNMP quanto o CNJ, sem nenhum demérito para as pessoas que estão lá, estão se esforçando. Mas, na prática, o que nós estamos assistindo, juízes de primeira instância desferindo sentenças que paralisam a economia brasileira. Às vezes pelo Facebook. Pois é. Às vezes em mensagens no Twitter. Se manifestando de forma que eu... Assustador, né? Não, desculpa interrompê-lo, mas... Se manifestando de forma inadequada, às vezes, né? Então a gente fica um pouco assustado com isso. Quer dizer, eu ocupo um cargo público pelo voto popular. Eu poderia ter muito mais liberdade para falar determinadas coisas, e mesmo eu não falo, porque eu acho que ao ocupar um cargo público, você tem que ter uma certa... parcimônia, uma certa cautela com a sua expressão, com a forma como você... Eu não vejo essa preocupação em detentores de cargos públicos que não chegaram lá pelo voto popular. Pelo contrário, né? Chegam demonstrando poder, não é? Fizeram concurso, passaram e aí se julgam deuses todo-poderosos, né? Não estou falando da maioria, uma pequena minoria, mas essa pequena minoria está provocando um... O senhor não está falando grande. Uma maioria, mas eu estou. Bem. Infelizmente, pessoal, eu não estou falando isso porque as associações, hoje elas são, de alguma forma, o sentimento da categoria. Elas todas estão... Como autoridade eleita, como autoridade que está ali brigando para controlar os gastos, o que o senhor achou desse lockout do juiz? Porque muita gente chama de greve. Eu acho que é lockout porque o juiz fazer greve é uma ofensa aos trabalhadores. Não é uma coisa porque assim, ninguém vai poder puni-los. Pois né? Não é uma coisa surrealista isso? Não é uma coisa assim, e os caras querem me defender? Não, auxílio, Paulo, mas... moradia, como é que seu... Mas eu acho que não chegou a ser, não foi uma coisa massiva de jeito nenhum. Não, mas... A grande maioria não se envolveu nisso. Não, só eles fazerem um seminário e colocarem um trabalho escravo como referência ao fato de não ter... uma foto do trabalho escravo, eles estavam fazendo um paralelo entre o fato de não receber 4.500 de auxílio moradia, a atividade deles, que é muito bem remunerada, inclusive com a história desse país, com a história do povo negro, é de uma disfarçatez tentar fazer essa... Então, tem essas distorções, a gente tem que combater, mas eu acho que toda generalização é perigosa. Né? Eu acho que
que, assim, não quero fazer nenhum julgamento, mas eu acho que a grande maioria dos magistrados, dos procuradores, dos promotores, não tem essa postura. O problema é que a minoria que tem uma postura mais partidarizada, mais ativa, mais verbalizada, acaba predominando, acaba passando a imagem de que todos são assim. Não são. A justiça brasileira é uma boa justiça, eu confio na justiça brasileira, como regra. Mas o problema é que as exceções estão tomando conta da regra. Isso é que me preocupa, não é? Exceções em dois sentidos. É a desembargadora do Rio, que com toda certeza não é modelo dos desembargadores do Brasil. Não é, está longe de ser. Mas ela ganha a mídia. Engajamento com crime, da Marielle. Meu Deus, aquilo ali tá um absurdo, né? Cara, mas ela um país não é democrático, ela ninguém. Seria afastada no dia seguinte. Brasil não é um país democrático. Eu falo sem medo de errar. Não é de jeito nenhum. Eu também não acredito. A maioria dos desembargadores desse país, de jeito nenhum. Mas ela ganha mídia, ela tem. Então, isso aí que me preocupa. Eu acho que nós temos que corrigir. Chegamos ao final, porque o governador. Eu tenho agenda. O governador, você tem agenda. Vocês também. Quem dera. Quem dera. Eu fiz para ver os amigos. Muito boa sua participação. Governador, eu agradeço aqui. Eu que agradeço. Agradeço você que nos deu toda a atenção, que compartilhou. Posso dar uma informação antes disso? Porque eu falei da questão na caravana. Desculpa te interromper. Mas eu acabei de perceber que não houve uma nada. Coisa normal ali, um conflito pequeno. Ah, muito bem. E que o Sul, a caravana, está sendo muito mais acossada do que em outros lugares, não tem nada demais. Ainda bem que era boato, ainda bem que o Brasil continua democrático, que o presidente Lula continua fazendo uma caravana que certamente será uma caravana de sucesso. Muito bem, muito bem. Até logo. Oi, pessoal, eu sou Márcia Tiburi. Eu quero convidar vocês para fazerem uma doação para assinatura solidária do 247. Do jeito que a comunicação brasileira, que os meios de comunicação têm sido sequestrados por um pensamento autoritário, é muito importante a gente sustentar esse parâmetro democrático do 247. Faça sua doação, seja generoso dentro das suas possibilidades e esteja junto com a gente nessa luta por democracia no Brasil.